sorry. Yes, DJ. E você sente esse ninho que tem? Tá querendo ver um tio? Você sente o ninho? Que boca de chão. Esse ninho? Boca de chão. Ele é muito estranho. Full pertama. Si tiene la chasis. Kau pilih yang sih untuk baca kau. Paling ada hobi aku paling. Sekering. Iya, cantolan.
iso ndek Vespa wis rene nyopet. Nah.